acho que um jogador não deve mudar sua forma de ser, independente de situação financeira ou status como jogador. Eu tenho que manter meus pés no chão, que é assim que eu cheguei e assim eu acho que eu vou chegar longe. Mito, o cara tem que ser diferenciadíssimo. Eu sou um cara que procuro fazer um bom trabalho e vim fazendo um bom trabalho. Graças a Deus fui coroado com esses prêmios, mas eu acho que o mito chegou a ser muito forte.